Oi meninas, bem-vindas ao meu canal mais uma vez, canal Ângela Barros. Se você ainda não é inscrito aí, meninas, se inscreva no meu canal, clica no sininho aí para você receber todas as notificações quando eu for dar uma videoaula, tá bom? E deixa seu like, que é muito importante para o canal crescer. Deixe comentário que eu respondo todos vocês. Diz aí pra mim de qual cidade que você tá assistindo o meu vídeo neste momento, ok? Belezinha? Então, meninos, eu cumprimento vocês a todos com a paz do Senhor Jesus. Espero que todos estejam bem, tá? Então, hoje, meninos, eu trouxe para vocês esta fogueira aqui. Já tem outros canais, mas eu resolvi trazer para o meu. Belezinha? Todo o material que vocês estão vendo aqui na mesa é da Bela Rosa Fitas, onde você encontra variedades de fitas da Sanding por metro ou por rolo. Vou deixar na descrição do vídeo para você ir lá e dá uma olhadinha. Super top, super recomendo, tá bom? As papeletas que eu tô usando, olha, linda, maravilhosa, ela tem um brilho maravilhoso. A papeleta que eu estarei usando é a da Valkyria Criativa, meninas. Tem vários tamanhos lá para vocês comprarem com a sua logo, belezinha também? E olha, meninas, aqui tá vendo o bico de pato com a como é que chama isso aqui, meu Deus do céu? Etiqueta. Essas etiquetas aqui, meninas, é da Naeli Studio. Vou deixar tudo linkado aqui na descrição do vídeo para vocês irem lá e conhecer o trabalho delas. Belezinha? Então, bora lá. Essa fogueirinha aqui, meninas, ela é de colocar no cabelo, tá? É o parzinho. Essa aqui eu vou fazer em parzinho, tá vendo? Olha só. Essa aqui é tubo de parzinho. Mas eu que trouxe para vocês darem uma olhadinha como que ela fica na tiara. Olha como ela fica linda na tiara, tá? Ó, isso aqui é uma encomenda que eu tenho. Olha aqui, meninas, coloquei os pendurucai aqui, que deu tchan, né? Olha que lindo que ficou. Ficou bonito, não ficou? Olha só, que lindo. E o que? O aplique dela é a fogueira. Vocês podem estar vendendo aí, meninas, o parzinho junto com a tiara, tá? Ou separado, do jeito que vocês quiserem. Ó, vou deixar aqui, tá? Pra gente ficar dando uma olhadinha. Deixa eu ver se tá pegando aqui. Não, meninas, infelizmente não está pegando. E vai atrapalhar eu se eu puser aqui, tá? Só se eu gravar desse ladinho aqui. Acho que agora deu. Vou deixar aqui, tá bom, meninas? Acho que dá pra vocês ficarem vendo, né? Vou deixar no cantinho aqui. Então, bora lá, meninas. Vamos aprender isso aqui, que o tempo urge, passa bem rapidão. Beleza? Então, vou fazer o outro desse aqui. Vou passar para vocês as medidas, tá bom? Menina, nós vamos precisar de 3 pedaços, tá vendo aqui, olha? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, se não tá atrapalhando, parece que tá atrapalhando, né? Não parece? Vamos pôr mais pra cá assim? Pronto. Deu. Beleza. Vamos estar precisando, meninas, de 3 pedaços da fita número 9, tá bom? Vermelha, tá? Vou passar as medidas pra vocês certinho. Essa aqui é a jeans, tá? Ah, Ângela, posso fazer no de gorgurão comum? Pode. Pode fazer no de gorgurão comum vermelha, número 9, tá bom? Nós vamos estar usando, vou falar as medidas para vocês, mas depois eu vou passando para vocês também, tá? Nós vamos usar 2 pedaços da número 9, ó. Da número 9, 2 pedaços com 9 centímetros. Esses dois aqui, ó, 9 centímetros. Um pedaço da número 9 também, tá vermelha, com 11 centímetros, tá? Então, aqui nós temos 2 de 9, 2 vermelho, marca aí, 2 vermelho de 9 centímetros e um de 11 centímetros. Um abóbora, né? Essa cor abóbora aqui, de 9 centímetros, de número 9, tá? Essa é a gorgurão comum. Com, ó, 8 centímetros, tá? Coloca assim, o abóbora com 8 centímetros. Só um pedacinho só, tá? Se você for fazer 2, é lógico que é 2. E um da número 5, meninas, tá? Essa é a número 5 de 25 milímetros, tá? Com 7 centímetros, tá? Só esse aqui que é o número 5, uma só. Vamos precisar de 3 pedacinhos da marrom, tá? Você pega o marrom que você achar melhor aí, tá bom? Nós vamos fazer o rolinho pra fazer isso aqui, ó, tá?
de 3 centímetros da fita número 9, com 3 centímetros. Nós vamos precisar de 3 pedacinhos que estão aqui de 3 centímetros. E eu trouxe aqui o apliquezinho para fazer o acabamento, o bico de pato de 5,5 centímetros já tá encapadinho, belezinha aqui. E bora lá pra gente fazer o nosso lacinho. Meninas, lembrando vocês que já estão todos eles selados, tá bom? Selados, tá? Todos seladinho, todos eles. A principal coisa que a gente tem que fazer, meninas, é selar as nossas fitas para deixar ela bem belezinha. Vamos lá, meninas, vamos começar aqui. Vamos começar com a vermelha, tá? Vocês vão pegar a vermelha, nós vamos fazer a folha, o jeito que a gente faz o laço folha, nós vamos fazer nessa fita aqui, tá? Vocês viram pra cá assim, ó, vocês viram pra cá, vocês viram pra cá assim, ó, virou? E puxa pra trás. Aqui é o avesso da nossa fita, nós vamos virar aqui pra frente, tá? Ó, virou, vocês já façam assim e nós vamos selar ela. Selar é grudar uma na outra, ó. Selando, tá? Vamos selar todo bonitinho. Aqui já tem uma parte pronta. Vamos fazer isso, meninas, com essa. Com essa daqui. Vamos fazer primeiro com essa aqui. Ó, virei, ficou pronto aqui, ó, tá? Vou fazer isso aqui, menina, este mesmo jeitinho com todas essas fitas que estão aqui, tá? Olha, vou fazer esse mesmo jeito aqui que eu fiz, ó, com todo, menos essa marrom aqui, com todas essas fitas aqui. Já volto. Meninas, então, ficando desse jeito aqui, tá vendo? Olha, não precisei ficar fazendo pra vocês assim, porque é só fazer isso aqui, meninas, ó. O que você fizer desse jeito aqui nesses dois aqui, vocês vão fazer a mesma coisa em todos eles. Então, vamos para a montagem, tá bom, meninas? Olha, nós vamos pegar esses dois menores aqui, esses dois menores, e vamos trabalhar nele aqui agora. Nós vamos colocar, tá vendo essa viradinha aqui, desse lado aqui, tudo pra cá, ó. Vai ser tudo pra lá, ó, tá vendo? Ó, abertinho dele, tudo pra lá. Vamos colocar uma sobrepondo a outra e vamos deixar aqui, meninas, aqui, tá vendo? 2,5 centímetros. Vamos lá. 2,5 centímetros. Mais pra cá um pouquinho. Ó, meninas, 2,5 centímetros aqui, tá? Aqui nós vamos marcar o meio dele certinho. Eu faço no zoiômetro, tá? Então, o que acontece? Aqui eu vou marcar bem aqui no meio, ó. E vou colocar um bico de pato aqui, ó. Tá? Porque agora eu sei que aqui é o meio, tá? Aqui é o meinho dele. E como que eu faço isso? Eu fiz um zoiômetro, meninas, tá? Olha lá. Belezinha? Vamos pegar esse maior aqui que nós fizemos e vamos colocar aqui atrás. Olha. Vocês estão vendo, ó? Ela vai ficar aqui atrás, ó. Tá? Vamos virar aqui, meninas, pra gente arrumar bonitinho aqui, tá? O mesmo espaço que eu tenho desse lado aqui, o mesmo espaço que eu vou deixar desse lado, eu vou deixar desse, tá? Eu acho que aqui dá 1 centímetro. Vamos ver aqui. Ó, menino, tem 1 centímetro aqui e 1 centímetro desse lado aqui, ó. 1 centímetro e 1 centímetro. Vou pegar o bico de pato, vou virar pra cá. Ah, tô com a fita mesmo na minha boca. Vou virar pra cá, meninas, tá vendo, ó? E vou colocar de novo aqui no meio, segurando a fita de baixo também. Vai ficar desse jeitinho aqui. Ó que belezinha que vai ficando, né? E aqui, meninas, o que nós vamos fazer? Aqui eu costumo colocar bem aqui no meio também, olha, tá? Não preciso nem marcar direitinho, mas olha aqui. Vou deixar bem certinho pra vocês entenderem, tá? Vou colocar este em cima desse, que é o abóbora. Vamos ver quanto que fica de cada lado aqui. Vamos ver aqui quanto que fica. Eita. 1 centímetro desse lado e 1 centímetro desse lado. 1 centímetro desse lado e 1 centímetro deste lado aqui, tá? Ó, meninas, vamos pegar de novo e vamos colocar aqui. Tudo junto aqui, ó. Ó. Tá vendo como tá ficando? Agora, nós vamos pegar essa daqui amarelinha e vamos colocar em cima dessa daqui, ó.
tá? Bem certinho. É só vocês acompanharem, meninas. Não precisa nem vocês medir nada assim, tá? Ó, ficou aqui em cima desse aqui. O mesmo tanto que eu vou deixar aqui, eu vou deixar deste lado aqui, ó. Tá vendo lá, ó? Tá certinho. O mesmo tanto que eu deixei aqui, eu vou deixar do outro lado, beleza? Então, agora nós vamos fazer o seguinte. Vou colocar 2 biquinhos de pato aqui. Cadê ele? Gente do céu. Tá aqui, meninas. Achei. Ó, meninas, vou colocar aqui segurando e vou colocar aqui segurando. Ficando deste jeitinho aqui, tá? Vamos para o nosso alinhavo. O nosso alinhavo, meninas, é de 6 pontos. Tomara que essa linha aqui dê, né? Vamos lá. Vamos começar aqui, olha, tá? Ó, 1. O 2 eu pego aqui bem no comecinho, tá? O 2 eu pego aqui no comecinho, eles aqui, ó. 2. Vou tirar esse bico de pato aqui. 2. O 3 eu pego aqui, ó, meninas, tá? Vocês vão ver que, mas vai ficar muito separado. Não, meninas, vai dar certo, ó. 2. 1, 2, 3. Vou tirar esse outro bico de pato daqui. E vou colocar aqui, ó. O 4 já vem aqui, meninas, pegando tudo junto, ó. Pegando tudo junto ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, ó. Peguei junto aqui, ó. 5 e o 6 aqui. Então, o ponto maior vai ficar aqui no meio, aqui, ó, tá? Vamos tirar esse alfinetinho, não tem nada a ver. Então, vai ficar desse jeitinho aqui, meninas, ó. O ponto maior é aqui no meio. Belezinha? Olha aqui. Vamos segurar e vamos puxar tudo junto. Puxem o máximo que vocês puderem puxar. Olha, meninas. Ó, tá vendo, ó? É lógico que eu não vou conseguir voltar com ele, né? Será que eu consigo? Consegui, menina. Olha aqui, ó. E foi. Né? Que foi, meninas? Olha aqui, ó. E foi. É que teve um que não deu pra fazer. Olha aqui, meninas. Ficando desse jeitinho aqui. Tá vendo que já fica bonitinho? É só fazer desse jeito aqui que vocês conseguem, tá? Se vocês não conseguirem ir até o final com ele, voltar com a agulha, não tem importância, tá? Olha aqui como é que vai ficar, meninas. Vai ficar desse jeitinho aqui a fogueira. Belezinha? Então, vamos deixar aqui. Vamos fazer agora esses caninhos aqui, esses caninhos aqui dela, tá? Você vai dobrar ela pra cá, meninas. Presta atenção, porque se você errar, não tem importância. Você corta outra e faz, tá? Porque eu errei várias vezes, tá? Então, não custa nada eu falar que eu errei também, né? Todo mundo erra. Olha, esse caninho eu vou dobrar pra cá, pegando ele assim, ó. Dobrei pra cá, dobrei, ó. E vou passar agora a cola, meninas, aqui, ó. Toda essa extremidade aqui com cola. Vou pegar essa parte aqui e vou passar por cima aqui, ó, tá? Vindo até aqui embaixo. Tá vendo só? Falei pra vocês que a gente erra às vezes, ó. Ele vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Os caninhos vai ficar assim. Ó, tá vendo? Os caninhos vai ficar assim. Vamos fazer o outro aqui. Dobra ele aqui, ó. Passa aqui na beiradinha, a colinha quente, e vira aqui pra cima, já segura, ó, já segura. Mais um caninho pronto, olha aqui o caninho pronto aqui, ó. E mais outro caninho aqui que nós vamos fazer. Dobra ele, chegando aqui, meninas, esse aqui é que é o pulo do gato, ó. Você chega e deixa só um pouquinho aqui, tá? Pra passar e já virar. Porque ele é muito complicadinho assim de fazer, tá? Ó, cheguei aqui e virei e segurei tudo aqui, ó. Pronto. Segurei tudo aqui, tá? Olha, meninas, ficando os 3 desse jeitinho aqui. Agora, nós vamos montar essa madeirinha aqui. Isso aqui é uma madeirinha, né? Vamos colocar, meninas, virado pra trás. Esse aqui, né? A emenda. Vamos colocar um sobre o outro, ó. Vocês ponham do jeito que vocês acharem melhor. Eu não gosto de pôr muito aberto, não, tá? Pra mim, ele tá bom assim. E agora, vamos colocar o outro aqui em cima.
Pronto. Esse outro vai ficar aqui em cima. Todos eles virados pra trás, assim, tá? Ó. Olha aqui, meninas. Ajeitem aqui para a fogueirinha ficar uma belezinha. Esse aqui, esse tubinho de cima, procura deixar ele abertinho, tá? Olha aqui. Ele vai ficar desse jeito aqui. Meninas, assim. Ele vai ficar desse jeitinho aqui. Tá? Ele é uma fogueirinha, ué. Tá pensando o quê? Nós vamos pôr ele aqui. Vamos pôr cola aqui, tá? Beleza de cola. E vamos colocar ele aqui no meio, colando tudo junto aqui, ó. Vou dar uma segurada aqui e já volto. Ele vai ficar desse jeito aqui, meninas. Tá vendo? Agora, vamos pegar agora, meninas, a nossa fita marrom. Vocês podem usar marrom, tá? Eu tô usando a marrom aqui, tá? Mas vocês podem usar vermelho, vocês podem usar a cor que vocês quiserem, tá bom? Olha aqui. Vamos, então, fazer o acabamento aqui da nossa fogueira, começando aqui por cima, tá? Ó, vamos começar por aqui, ó, tá? Vocês estão enxergando bem aí, meninas? Estão, né? Ó, coloca aqui, vamos fazer a voltinha dela, que nós vamos tampar as imperfeições que ela fica, tá? Não existe sem tampar a imperfeição, tá? Olha aqui, meninas. Passo por aqui. Olha como é que fica aqui atrás. Fica bem acabadinho aqui atrás, bem certinho, tá? Vamos terminar aqui em cima, tá? Então, deixa eu já cortar aqui, porque não vai aparecer mais. Se vocês quiserem dar 2 voltas, deem 2 voltas, meninas. Fica por sua conta. Eu dou uma volta só, que é o suficiente, tá? Ó. Nossa, gente, eu já perdi vídeo porque eu saí fora de foco já. Vamos passar aqui, tá? Vai ficar assim, meninas. Não liga, meninas, se não ficarem perfeito aqui, tá? Por quê? Porque nós vamos colocar o lacinho em cima. Nossa, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Que belezinha que vai ficar, né? Que belezinha que vai ficar, meninas. Lindo. Vamos fazer o nosso lacinho para pôr aqui? Então, vou usar essa fitinha aqui, também lá da Bela, tá? Só que é o seguinte, meninas, eu vou usar no zoiômetro, tá? Eu não vou passar medidas para vocês, porque eu não tenho medida dela. Eu fiz assim e já fiz aqui o meu lacinho, tá? Olha aqui, é assim, tá bom? Deixa eu ver se ficou do mesmo tamanho desse aqui. Vamos ver. Vamos ver. Ficou, meninas? Ficou uma belezinha, tá? Ó, ficou assim. Nós vamos colocar colinha aqui. E aqui, ó. Vamos cortar aqui o excesso, tá bom? Vamos cortar aqui o excesso. Esse eu já usei. Agora, meninas, vamos estar usando... Vamos fazer o pezinho dela aqui, tá? Essa parte aqui já tá pronta já. Ó, essa parte tá pronta, tá? Do lacinho. Vamos usar, meninas, essa fitinha aqui, ó. Agora nós vamos fazer outro também. Olha aqui. Nós vamos fazer outro lacinho, tá? Outro lacinho. E vamos ver aqui em cima. Ficou pequeno, tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês que eu não tenho medida dela. Olha, meninas, é fácil fazer esses lacinhos, não é difícil. Deu, olha aqui, pra vocês verem que lindo. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos colar, tá? Vocês ajeitam aí. Vocês ajeitam, belezinha. Assim. Vamos colar aqui e aqui. Pronto. E vamos cortar, olha, colou no meu dedo. Vamos cortar aqui, meninas. Mais uma coisinha pronta. Agora nós vamos colar um sobre o outro. Esse é o meu acabamento que eu dei. Então, eu tô mostrando pra vocês, meninas. Vocês usem o acabamento que vocês desejarem aí,
tá? Vamos pegar aqui nosso apliquezinho, pode ser coraçãozinho, pode ser o que vocês acharem melhor aí, uma florzinha. Ó, vai ficar desse jeitinho. Deixa eu tirar essas coisas aqui também, deixa eu tirar daqui porque incomoda a gente, né? Ó, meninas, ficando assim, tá? Olha que gracinha que fica. Fica uma belezinha. Vamos colocar aqui, tá bom? Deixa eu colocar aqui. E vamos pôr aqui o nosso lacinho. Ai, que coisa linda, meninas. Ficou muito bonito. Olha que lindo que ficou. Vamos atirando já essas... Segurando aqui, tá? Pra cola ficar bem sequinha ali. Meninas, segurando aqui, vocês vão tirando já as coisas que ficam aqui. Olha só, tá? Vamos pôr nosso bico de pato ali atrás. Biquinho de pato nosso vai ficar bem aqui no meio, ó. Centralizado aqui. Eu vou ficar segurando aqui um pouquinho, já volto, meninas. Meninas, ficando desse jeito aqui atrás, o nosso biquinho de pato, tá? Ó, ficou uma belezinha. Eu não coloquei a borrachinha aqui porque a minha borrachinha acabou. Ponho a borrachinha. Se vocês ficarem preocupados porque vai descolar, põe aqui no meio um pedacinho de feltro, belezinha? Olha, ficando assim o nosso lacinho e a nossa aula de hoje, que foi top, né? Ó, olha aqui. Foi super top a nossa aulinha de hoje. Só vou cortar um pouquinho aqui dessa rendinha. Ficou muito comprida, tá? Isso são detalhes, tá, meninos? Vocês vão ver aí e vão fazer do jeito que vocês mais gostarem. Pronto, ficando do jeitinho que tá o outro. Olha aqui, meninas, que lindo que ficou. Olha que lindo que ficou o nosso trabalho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, meninas. Aí, belezinha? Gostaram? Deixa um comentário aí pra mim. Olha que lindo. Aqui também. Então, meninas, fiquem todas com Deus. Um beijo no coração de vocês. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um comentário aí que eu respondo pra vocês, tá bom? Beijos no coração de vocês. Tchau!